Vamos,
É a cafezinho. Thank you.
Come on.
bota o jogo, você mesmo, você mesmo, bota o jogo. Gabriel! Bota, bota! Bota! Thank you.
Oh!
Ei, segura aí, ó. Segura aí. Segura aí. Bruno, velho. Que volta, né, pessoal? Tá bom, Bruno. Em cima sempre. Pô, velho. Eu quero te descer aqui, mano. Você não aceita a bola fechada. Mas a gente abre a câmera aqui pra assistir tatu. Tá tudo. Não, da mata. É. Chegou a chuva, opa. Vai, vai tirar a câmera. Deixa eu ver se eu pego a camisa. Da boca, a bola tá me confundindo. Oh!
Vai, vai.